Ah, já sei que o Goura vai ser do Neymar. E o cara roubou dele. Olha lá. Por isso a tristeza. Costa é importantíssimo nessa vitória até agora por 2-0. Como ele sai? E vou dizer uma coisa: ele deve ter aprendido isso com o Robin, o holandês, que joga na direita no time dele, faz exatamente isso. Corta.